Boa noite pra vocês. Vou tocar duas músicas aqui. Três, né, Celso? E aí o Celso entra no comando aí pra vocês, ok? Enquanto isso aí você vai ouvindo aí, vai ver se tá legal. Você vai entrar de graça. Você vai lá, boa noite. Dá o som aí. É isso aí, vamos começar assim hoje. Enquanto o Celso se organiza ali, vamos nessa aqui então. Vamos relembrar os putreteiros grilados. Uma ótima noite a todos vocês. Estamos acertando aqui, deu um probleminha, mas já estamos no ar, ok? Forte abraço a todos vocês. Hoje com vocês, a Sindicato da Black Music traz o DJ Celso da equipe Zimbábue. Não entende de jornal que o Sérgio Cabral é Vasco por fora.
a tropicalha. Que o Ziraldo é anti-mineiro, só atrapalha com barulho. Que o Jaguar manda genial pro aproveitador do Zig. Que o Nilô é o ex-marido daquela mulher. E o Fortuna pensa em fazer um gol para fazer fortuna. E o Paulo Francis está inserido no contexto da consumação. Que o uísque tá de bebê. Paulo Garcês bebe com o tique na cuca. Pico, pico, pico. Do Pedro PR fala, fala, mete o pau e não aparece. Que o Cid morre de amor pela vedete Odete Lara e não é correspondido. Que perigo. Silêncio é de um problema patológico. Ele é o próprio Cascatinho Baixinho. E dizendo que eu só namoro empregadinhas. E que eu sou duro. E que só ando de trem. Mas o que vai, vai. Que vai bem. O que vai, vai. Que vai bem. Que vai, vai. Que vai bem. Você é coisa nossa. A simpatia é coisa nossa. O amor é coisa nossa. O Pasquim é coisa nossa. O Flamengo é coisa nossa. Todas as escolas do samba é coisa nossa. Jogar no mundo, tem o mundo inteiro. Mas achou muito engraçado me botar cabreiro. Na barriga da miséria nasci batuqueiro. Eu sou do Rio de Janeiro. Diz que Deus dará. Não vou duvidar ou negar. E se Deus não dá, como é que vai ficar ou negar? Diz que Deus que dá. E se Deus negar ou negar, eu vou me indignar e chegar.
Deus dará, Deus dará. Jesus Cristo ainda me paga um dia, ainda me explica como é que pôs no mundo essa pobre coisica. Vou correr o mundo afora, dar uma canjica, que é pra ver se alguém se embala o roubo da cuica. E aquele abraço pra quem tem, Deus que Deus dará. Não vou duvidar ou negar, e se Deus não dá, como é que vai ficar ou negar? E aí, Celso, esse microfone aí tá funcionando? E se Deus negar ou negar? Sim, está sim. Eu vou me indignar e chegar. Deus dará, Deus dará. Deus me fez um cara fraco, desdentado e feio, pele e osso simplesmente, quase sem recheio. Mas se alguém me desafia e bota a mãe no meio, dou pernada 3 por 4 e nem me despenteio. E eu já tô de saco cheio. Deus, que Deus dará. Não vou duvidar ou negar. E se Deus não dá, como é que vai ficar o negar? Se Deus que dá. E se Deus negar ou negar, eu vou me indignar e chegar. Deus dará, Deus dará. Deus me deu mão de viludo pra fazer carícia. Deus me deu muita saudade e muita preguiça. Deus me deu perna comprida e muita malícia pra correr atrás de bola e fugir da polícia. E aí eu assumo Deus que Deus dará. Não vou duvidar ou negar. E se Deus não dá, como é que vai ficar o negar? Se Deus que dá. E se Deus negar ou negar, eu vou me indignar e chegar. Deus dará, Deus dará. Não vou duvidar ou negar. Deus dará. E aí, seu Nelson, já está tudo pronto aí? Agora sim, tá tudo ok. Então tá bom. Lembrando vocês que essa live tem o patrocínio da Quero Crepe. O telefone da Quero Crepe é 95033-1777. É iFood, está aberto até às 22 horas. E tem o nosso amigo aqui, ó, Depósito 4000. Lar e Construção, do nosso amigo Akira. O telefone do Depósito 4000, um dos mais velhos aqui da Zona Norte, é 3982-4000. Repetindo, 3982-4000. Depósito 4000. Lar e Construção. E aí, Celso, vamos nessa? Quer mandar o seu boa noite aí pro pessoal, pra galera que tá aí te vendo? Em primeiro lugar, eu quero mandar uma boa noite a todos os ouvintes, aí o pessoal que está apreciando a nossa live. E agradecer você também pelo convite, que todas as quintas-feiras eu tenho acompanhado aqui. Essa excelente produção, essa ideia sua foi uma ideia maravilhosa. Está trazendo, resgatando o pessoal da antiga, da Black Music, o som dos bairros. Principalmente da Zona Norte, do primeiro Zona Norte, né, em primeiro estágio, né? Isso. Mas a ideia, eu acredito, não, vai abrangir, expandir, todos, né? É, até todos os o pessoal do interior também. Exatamente. Inclusive a Dilson está convidada, a Dilson de Rio Claro. Ah, tem muitos aí. Não, mas a ideia é boa e a gente tem que enriquecer. Não pode deixar cair a Black Music aí, porque tem tantas músicas que hoje em dia que o pessoal faz que não tem muito pé nem cabeça. E o pessoal tá valorizando muito e a gente da Black Music tá deixando um pouco de lado. É, fica só no... O pessoal só fala hoje só de samba rock e de bossa. Só que ninguém faz festa com samba rock e bossa só. Ele faz parte da Black Music. É, exatamente. É um negócio muito interessante isso daí. É, exatamente, né? E a gente tá perdendo a raiz, né? Tá perdendo. A raiz tá perdendo. Você vai em alguns eventos hoje em dia, você já não ouve mais um Jorge Ben, um Tim Maia. O que era ali, o que a gente... A essência, né, da Black Music. Essência, né, o que a gente... Que é da raiz, da favela, do morro, do bailinho, do fundo de quintal em casa. Perdeu, tá perdendo isso daí. Música lenta também, tá sendo muito difícil você então, ouvir. Então, eu bato muito nessa tecla aí, porque pra fazer uma festa, tem que ter todos os ritmos. Samba rock, balanço, melodia, o pagode, o partido, a bossa que entrou nova, essa new bossa. Cara, é amplo. E as melodias nacionais e internacionais que não toca mais. Infelizmente, toca no final da festa, como tá, quando já tá todo mundo suado, só o pó da rabiola, muitos bêbados. Aí, qual mulher que vai se sujeitar a isso? Não dá, né, irmão? É, fica difícil, né? Fica o pessoal difícil. Parece que toca porque tá querendo ir embora.
Tá querendo acabar a festa? Falou, não, eu vou colocar a melodia que aí eu vou acabar a festa e vou embora. Então, mas eu não aprendi assim, né, cara? É, a nossa escala foi outra, né? Exatamente. Em outras épocas. A gente fazia os bailes, eu lembro que antigamente a gente só podia ir até as 4, não era nem até as 5. Agora é só passinho e bossa. E até as 4 horas da manhã a gente tocava, quando falava assim, ó, essa é a última, acabava o som, a gente desmontando e o pessoal no salão querendo ouvir mais músicas. Exatamente. Eu já cheguei, eu tive uma oportunidade, eu fiz um baile na Zona Sul, era na Estrada do Campo Limpo, se eu não me engano, acho que o nome da casa era Brasil Show. Eu acabei a festa às 5 horas da manhã, o que eu achei legal, eles pegaram um microsystem, colocaram no balcão lá do bar, colocaram CDs lá e começaram ouvindo, eu desmontando as coisas, tal, carregando. Mas a festa não continuou. E o pessoal continuou lá com o microsystem. Isso daí que é legal, cara. E hoje em dia a gente não vê mais isso, né? É complicado. Não, tá complicado. Celso, vamos lá. Vamos começar aí, apresentar o que hoje? Não, então, a gente vai tocar um pouquinho de cada aí, vamos fazer uma coisa bem eclética mesmo aí. Aí sim. É por isso que eu não faço questão de tocar os medalhões, por causa disso. Pro convidado ele ter ampla participação dele e ele tocar o que ele quiser, pra agradar o pessoal. É isso. É isso aí, então. Vamos de música. Vamos lá, então. Agora com vocês... DJ Celso. Thank you.
Olha a batucada lá no morro como me machuca. Dá disparada em meu coração. Me tremo toda, me arrepio, não fico de bobeira. Caiu no samba com empolgação. Esquendom, dom, esquendom, gondom, gondom. Esquendom, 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 dom, gondom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, esquendom, esquendom. Eu vou lutar com força e fé, levando minha bandeira. Vem comigo quem quiser. Não vou remar contra a maré. O samba me contagia, me deixa maluca, me deixa lelé. Esquendom, dom, esquendom, gondom, gondom. Esquendom, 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 dom, dom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, esquendom, esquendom. Olha a batucada lá no morro como me machuca. Tá disparada em meu coração. Me tremo toda, me arrepio, não fico de bobeira. Caiu no samba com empolgação. Esquendom, dom. Esquendom, gondom, gondom. Esquendom, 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 dom, dom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, esquendom, esquendom. Eu vou lutar com força e fé, levando minha bandeira. Vem comigo quem quiser. Não vou remar contra a maré. O samba me contagia, me deixa maluca, me deixa lelé. Esquendom, dom. Esquendom, gondom, gondom. Esquendom, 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 gondom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, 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 gondom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, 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 gondom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, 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 gondom, gondom. Esquendom, gondom, gondom. Horas e 32 minutos. Aguarda um minutinho, o Celso tá vendo aqui a seleção dele aqui, colocando em ordem aqui para vocês, ok? Sindicato da Black Music, especial para você, está aí do outro lado. Muito obrigado pela participação de todos. Já já dou um alô, ok? Só vou de balanço, não tem tamborim. Quero ver nesse breque o surdo fazendo assim. Só vou de balanço com meu violão. Nesse breque o pandeiro também vai chamar atenção. Só vou de balanço num samba legal. Nesse breque o som do pistão é também genial. Só vou de balanço, falta o tamborim. Nesse breque eu peço licença que deixem pra mim. Olha, nesse samba pode entrar quem quiser.
começou no salão. Quem não tem mulher, e aí, Celso, como é que tá aí? Tá chegando os finalmente aí? Já. Sábado, badá, sábado, badá. Padauê, padauê. Quem não tem mulher, pra ficar na mão. Só vou de balanço, falta o tamborim. Quero ver nesse breque o surdo fazendo assim. Só vou de balanço com meu violão. Nesse breque o pandeiro também vai chamar a atenção. Só vou de balanço num samba legal. Nesse breque o som do pistão é também genial. Só vou de balanço, falta o tamborim. Nesse breque eu peço licença que deixem pra mim. Olha, nesse samba pode entrar quem quiser. Só não entrar no samba quem não tem mulher. Olha, a batucada começou no salão. Quem não tem mulher pra entrar no samba tá com nada não, viu? Lá, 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 iá. Sabadabadá, padauê, padauê. Lá, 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 iá. Quem não tem mulher. Quem não tem mulher, vai ficar na mão. Vamos lá, uma ótima noite para o Nivaldo. Fala, compadre alemão. Uma ótima noite para você, Salvador Ferreira. Uma boa noite para você, Lucas Dias. Boa noite também para Marta Santos. Uma boa noite para o DJ Marcos Rogério Santos. Fala, brother Marcos. Ótima noite para Eliane Cristina. Ótima noite para Negro Júlio. Uma ótima noite para você também, Carlos César. Boa noite para você, Benedito Oliveira. Fala, Gi Papini. Fala, João Manuel Ribeiro. Esse é o empresário do JP. Forte abraço para você, JP. Uma boa noite para você, Daniel Marques. Ótima noite para você, Vânia Borges. Nossa festa começou. Boa noite para você também, Hideraldo Machado. Uma boa noite também para você, Sandy Lúcio. Fala, Marcos. Fala, Valdir Martins Rodrigues. Festa funk. Olha quem tá aqui, ó. Cara de lenha, DJ Celso. Fala, Neno Togni. Fala, Marcelo Alves. Fala, Márcia Pereira Domingues. Fala, João Carlos Pará. Fala, Pedrão. Pedro Roberto Pereira. Grande Zóio. Boa noite pra você, Leni Silva. Boa noite, Edson Souza Dantas. Fala, velho Giba. Boa noite pra você. Boa noite também para Wilson Martins. Boa noite também para Fábio Pereira de Souza.
Forte abraço a todos vocês que estão na sintonia. Daqui a pouco vocês, o DJ Celso. Após essa aqui é com vocês, Celso. Boa noite, Michele Aparecida. Fala, Natalício Pereira. Forte abraço. 20 horas e 40 minutos. E aí, Luiz, tá quietinho hoje, meu? Parece que não sei. Tá com frio? Ou tá muito calor aí? Você tá mudo hoje, eu tô ligado na sua, hein? É isso aí, pessoal. E aí, Celso, agora tá tudo ok aí? Agora sim, agora sim. Vamos de música. Então vamos nessa, vamos de música, Celso. É isso aí, com vocês, DJ Celso, da equipe Zimbábue. A equipe... É isso aí, Celso. Vim até com o herdeiro da Zimba hoje, hein? Como é que é? Eu não entendi. O herdeiro da Zimba tá aqui ao meu lado. Aqui. Ele está carecendo lá. Herdeiro oficial. Guardado lá ainda.
when I get to a video store. Tell me how much do you wanna spend? 85, 99 or more. Messed up, me demonstrate to you a thing you ought to know. It's a brand new special DBX Superpower video. Doop doop doo-dum. Well, I like that thing. Doop doop doo-dum. Boa noite, brother Adilson de Rio Claro, Adilson José Norberto e família, um forte abraço. Boa noite, amiga Priscila Veloso. Boa noite, Wilson Santos. Boa noite, Magna Batista. Boa noite, Marcos Silva. Boa noite, Wilson Paraplégico Guerreiro. Forte abraço. Boa noite, Márcia Gomes. Boa noite, Luiz Melo. Forte abraço pra você. Honey, I said I got money enough. Have you got any dream for me? He said, look. 20 horas e 18 minutos. Push that button if you wanna know who's making the world go round. 48 minutos, desculpa aí, gente. Show with a pretty good stereo sound. Tup, tup, tup down. But I like that thing. Tup, tup, tup. Olha, eu quero crepe na fita. Já chegou aqui. Tup, tup, tup down. But I want that stuff. It's a video life, we are living. It's a video life, from 4 to 4. It's a video life, we are living. It's a video life, I can't stand no more. He said, 5 times a day or more. You can see what you wanna see. Video life will open the door. Boa noite pra você, Reinaldo Rocha. Muito obrigado. Obrigado, Priscila Veloso. Obrigado mesmo de coração. Valeu. Obrigado aí, Adilson. Celso tá mandando abraço pra você, Celso. Adilson de Rio Claro. Adilson, é nóis, um abraço, Adilson. Tup, tup, down. But I like that thing. Tup, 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 down. What a ding-a-ling. Tup, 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 down. What I want that stuff. Tup, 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 down. It's a video life. We are living. It's a video life. From 4 to 4. Boa noite, Sérgio Pires. Boa noite, Tião Samba Rock. Muito obrigado. It's a video life. I can't stand no more. It's a video life. We are living. It's a video life. Ó, o DJ Celso, meu. Parece que tá tocando na festa, velho. Brincadeira? Boa noite, Catatau. Rogério, forte abraço. Falou, Luiz Melo. Boa noite, Rosilene Francisco. Fala, Tiquinho. Obrigado aí, mais uma vez. É verdade, Adilson. Tamo junto mesmo, do coração. É isso aí, muito obrigado. Logo, logo estaremos aí, claro, aí. Lately.
Boa noite pra você, Claudete Basílio. Muito obrigado. Obrigado, Adilson. Forte abraço. Dá um abraço na esposa aí, na família. O Adilson Tapê também tá na sintonia. Ele e o Ribeirão. Sindicato da Black Music hoje com o DJ Celso da equipe Zimbabwe. Boa noite aí pro meu primo, Oscar Williams, de Barros. E aí, Pelé, sumiu, hein, mano? Cadê você, meu? Forte abraço pra você, pra Edinha, pra sua família. Boa noite aí, Marcos Rogério. Pega, hein, céu. Isso é só pra quem viveu mesmo, né? Boa noite pra você, Paulo Oscaravelli, um forte abraço.
Uma ótima noite a todos que estão na sintonia dessa live. Um forte abraço de coração. Com vocês hoje, DJ Celso. 20 horas e 55 minutos em Sampa. Ernesto Conceição, tudo bem contigo aí? Forte abraço, obrigado meu primo. Valeu, adeus. Tamo junto mesmo, irmão. É isso aí. But now it looks like things are finally coming around. I know we've got a long, long way to go. And where we'll end up, I don't know. But we don't let nothing hold us back. We're putting our show together. We're polishing up our act. And if you've ever been held down before, I know you refuse to be held down anymore. Don't you let nothing hold us back. Mostra aí o herdeiro da Zimba. Mostra aí o herdeiro da Zimba aí. Tem como mostrar, Tiquinho? A gente vem tocar, vem com o patrão. Tem que pagar pra ele os direitos autorais aí. Herdeiro oficial da Zimbabwe. Boa noite pra você, Márcia Batista. And if you're trying to make it, they only push you aside. They really don't have nowhere to go. Ask them where they're going. Boa noite, Roberta Cristina. Forte abraço pra você, meu amigo. We won't let nothing hold us back. We're gonna put our show together. We're gonna polish up our act. And if you've ever been held down before, I know you. Boa noite, Sérgio Pires. Forte abraço. Don't you let nothing, nothing stand in your way. Boa noite, Reinaldinho Rosa. Forte abraço pra você também. Boa noite, Gilmar Dias Novaes. Boa noite, minha prima Michele Aparecida. Forte abraço pra você, prima. E aí, Celso, vai o que agora? Agora é o seguinte, eu vou colocar um pouquinho. Isso aqui é gosto pessoal, tá? Deixa a Zimbábue um pouco de lado, porque a Zimbábue não tocava muito rock and roll. Não, não era rock and roll, era outra pegada. É, e eu já gosto, já coleciono. O pessoal que me conhece sabe muito bem que eu tenho bastante coisa no estilo rock and roll mesmo, né? É, colecionador, então, né? Não tem como. Então, aí eu vou tocar aqui uma música que eu adoro aqui, o vocalista aqui, Curtis Mayfield. Ele tem muito rock and roll, muita gente não conhece. No início da carreira, né? No início, inclusive na banda dele, né? Que ele era da banda The Impressions. Eu tenho muito disco dessa banda, eu tenho os discos dele antes, que a gente foi conhecer mais pra frente. É que nem Asley Brother, James Brown. É isso, Asley Brother gravou, se eu não me engano, acho que é... Só sabe de soul, mano. Se eu não me engano, o primeiro disco do Asley Brother, acho que é de 1959, não tenho certeza. É por aí mesmo. E aí a gente veio conhecer depois, mas aí pesquisando a gente vai a fundo, que é um poço sem fim, né, rock and roll. Gibão, forte abraço pra você, Giba. É isso aí, Celso.
é sério colecionador, viu? 21 horas em São Paulo. Hoje com vocês, DJ Celso. Little young lover, why don't you like me? Can't you see, honey, you're gonna fala, meu amigo Baia. Baia Batista, um forte abraço pra você, meu amigo. I can't sleep at night for thinking about you. You're looking so nice and you're about to drive. Obrigado aí, JP, João Paulo dos Santos. Obrigado mesmo, meu brother. You're sitting next to me, I'm acting a fool. Just obrigado, Salvador Fernandes. Forte abraço pra você. Little young lover, with pigtails so long, I'll carry your books. Boa noite pra você também, Maria. Boa noite, José Thiago Lima. When we're in school and you're sitting next to me, I'm acting a fool just to get your attention, can't you see? Little young lover with pigtails so long, I'll carry your books. If you would only let me walk you home. Hey, young lover, come to me, young lover. I love you, young lover. E aí, Luz, como é que tá aí? When I got home, I knocked on the door. I heard a strange voice shaking like a raging sea. É isso aí, pessoal, estamos de volta, caiu, estamos de volta. Rock and roll não tem como não, é só poeira. Os caras ficam em cima, mas vamos aí. Aí, pessoal, deu uma caidinha, mas já voltamos. Fiquem ligados. Well, the way that I'm jumping, I'd better find out soon. When I broke down the door and stepped in the room, I saw my old lady drunk and dancing with the broom. That was going in my room. That was going on in my room. My old lady got high and rocked like a big cyclone. Well, you can rock it like a road. Just a little bit.
21 horas e 10 minutos. Sindicato da Black Music e vocês. Hoje, com vocês, DJ Celso da Zimbábue. Temos uma caída, mas estamos de volta. O bambu envergou, mas não quebrou. Dar um pouco o clima aqui. Ô Marcão, o Diva tá mandando um abraço pra você aí. Caguetou. Mandou outro aí, Giba. É o Marcão herdeiro mesmo da Zimbábue. É, lógico que é. Ele não fala nada, mas é. Tá caguetado.
E aí? Falou, tchau, tchau. Boa noite pra você, Eduardo Lins Pato. Fala, meu amigo José Gonçalves de Assis. Um forte abraço pra você e a família. Obrigado, Mo Mônica Bergazzoni. Uma boa noite pra você, Genário Vespasiano. Fala, meu primo Oscar Williams. Obrigado. Obrigado pra você também, Sérgio Ferreira. Obrigado, Gil Moraes, Marta Leide, Francisco dos Santos, Priscila Veloso, obrigado. Pedro Miguel da Silva, obrigado. Domênica Veroni, obrigado. Tião Samarroque, obrigado. Leno Togni, muito obrigado a todos vocês. Obrigado, Norberto Oliveira. É isso aí, pessoal. De vez em quando coloco algumas músicas. E o Facebook derruba. E nós já estamos acostumados, nós tiramos de letra, faz parte. 21 horas e 15 minutos no sindicato da Black Music com vocês. Obrigado, Vânia Borges. Tamo junto. E aí, Celso, não vai falar nada de você, Celso? Vamos colocar música, música, música. Vai tomar uma chuchada já já, viu? Boa noite aí, brother Adenildo. Adenildo Luciano, meu brother. Regina Maura Lima, muito obrigado a vocês. Uma ótima noite pra todos. Celso tá pensando que ele vai passar batido. Celso, quantos anos você tem, Celso? Eu tenho 51. 51 não, cara. 51. Ah, bom, você falou uns, aí eu ia falar uns 71. Não, isso aí é a minha, não é a sua idade, né? Aí não, aí agora você pegou pesado. É pô. A minha, a gente tá falando. Eu tô com 60, fiz agora dia 1º de setembro, com a graça de Deus. Meus parabéns. Celso, qual o nome de batismo? É Celso Mendes, o pessoal já sabe. Não é mente. Celso Mendes. Não fala esse negócio de mente. Você viu ele falando aí, Celso Mendes. Para, Celso, pelo amor de Deus. Não tem mente, não. É o seguinte, ó. O Giba quer saber aonde você começou a tocar, mano. Na década já de 70, meus primos, eles tinham equipe, faziam baile, então...
O que acontecia? Eu tinha acesso aos discos, né? Ficava muito, era meu vizinho, inclusive, ficava na casa deles. Na época era taterca linear, a agulha parecia um prego. E então eu pequenininho... Parecia não, era um prego. Até arrancava o suco do disco. Quando o cara não sabia regular o peso, era um desastre. Então o que acontece? Eu pequenininho já comecei a pegar um pouco de gosto pela coisa, porque naquela época o pessoal tinha muito aquilo de colocar as caixas para fora no final de semana. Sim. E colocar o som, aí o pessoal na rua ouvia, já chegava um, chegava outro aqui, aí já fazia uma caipirinha. Na época eu não bebia nada, né? Mas eu só ficava de olho. Mas ficava então... com o olho grande, né? Não, grande não. Só olhava o pessoal bebendo. E aí eu... Você, o Pivetinha falava assim, ó, moleque, vai lá, coloca a música lá pra nós aí. Que ninguém queria ficar lá, né? Porque já ficavam no baile, né? Nesses eventos assim. Então eu comecei a pegar gosto pela coisa, tudo. E aí no começo, bem no começo, no final dos anos 70, foi a primeira vez que eu toquei assim num palco, né? Oficialmente. É, com uma plateia. Era 2, 3 e 1. Na época, se eu não me engano. Que era novidade da época, né? Era um Sony. Era um Sony aquela Grounding lá, que era. Grundig. É, que tinha um tape deck do lado e o toca-disco. Era o famoso 3 em 1. E então a gente mesclava as caixas, né? Pra não ficar aquele negócio, uma parte ali, outra parte aqui. E daí eu conheci. Na época o guarda-roupa, né, que é, graças a Deus é meu sócio até hoje, que a gente tem uma equipe de som chamada Destaque Som, que a gente fundou ela no início dos anos 80, foi quando a gente adquiriu aquele mix da Tarkus, que é aqueles botão sobe e desce. Sim, os botãozão que tinha que apertar. Eu tenho até hoje ele, a minha potência, o amplificador da Tarkus também eu tenho lá guardado até hoje. Não tinha recurso nenhum, só levantar e abaixar. Não, você não tinha nada, né? Fazer o quê, né? Mas era o que tinha pra época. Era aí, tecnologia da época. Então, aí a gente começou a fazer alguns bailes, aí a gente foi compramos uma Garrard, né, que... Era os top, era difícil na época, né? Com aquela agulha, acho que era DAT 2 ou DAT 3, se eu não me engano, a agulha. E a gente foi comprando um disco aqui, outro disco ali. E chegou num tempo assim que a Destaque Som meio que, como é que eu posso dizer? Meio que deu uma saturada. A gente tinha salão, a gente fazia sexta, sábado e domingo. Inclusive, você falou das agulhas, eu ganhei uma aqui, ó, do brother. Trouxe no sábado aqui pra mim pendurar na parede. De 1900 lá vai bolinha. Então, essa agulha, você tem que comprar um toca-disco agora, né? Vai deixar ela isolada aqui na parede? Aí você tá de brincadeira, né? Se bem que ela vai estar no meio dos discos, né? Uma tremenda tecnologia, você acha que eu vou lombar caixote de disco de novo? Aí não dá, Celso, pelo amor de Deus. Bom, eu tenho, é que como eu vim assim meio corrido, eu tava trabalhando, eu tive que vir corrido hoje, mas numa outra oportunidade, aí sim eu vou trazer os meus toca-discos e eu vou lombar. Eu gosto de lombar-disco, todo mundo sabe. Eu sou adepto do vinil, sou fãzaço do vinil. Não, eu também tenho... gosto do vinil, hoje só na parede. Ó. Não, eu tenho lá, eu tenho bastante em casa, o pessoal que me conhece sabe, né? E então eu prefiro até hoje, vamos colocar aí, quando a gente vai fazer Zimbábue, por exemplo... É, o pica-pau, o dock, eles levam controladora, tudo, mas aí eu falo, ó, vocês vão ter que levar o toca-disco pra mim. Aí eu vou lá, eu com os caixotes pesado embaixo do braço. Aqueles famosos do mercado, né? Não, aí já deu uma evoluída, isso daí foi... Mandou fazer? Isso daí era na década de 80, era assim, né? Aqueles do mercado, tem aqueles de madeira ainda. Eu não vou falar, tem um amigo nosso que ele deve estar com uns 3 mil discos em caixote de mercado e tá todos tortos. Vai colocando um em cima do outro, meu amigo, já era. Aí já não dá certo, né? É. Então, né? Então não adianta ter nessas condições. Então, aí, com o passar do tempo, aí, como a Destaque Som tinha mais gente, a gente acabou optando por parar. Foi aonde eu saí para tocar em outras equipes, já toquei na Musicalia, já toquei no Estúdio Zap, já toquei Amigos do Gandaia, Mistura Fina,
Toquei em diversas equipes, em vários lugares, norte, sul, leste, oeste, já fui pro interior de São Paulo. E hoje eu tô aí, né? Aí entrou a pandemia, então a gente hoje em dia é só colecionador, porque não tem mais festa, não tem nada pra gente tocar. Tem essa festa da live. Toca alguma coisa pra gente aí, então. Tá bom, vamos então alegrar o povo, né? Daqui a pouco a gente volta. Isso é pra machucar os corações? Então, esse daí é um dos álbuns que eu adoro, tá? Eu tenho ele guardadinho lá em casa, lá desde a década de 80, né? Que a gente curtia e faz falta no baile hoje em dia, né? É, isso é verdade, também concordo. 20 horas e 24 minutos. Sindicato da Black Music hoje trazendo para vocês DJ Celso Mendes. Boa noite, Celso. 21 horas. Isso mesmo. 21 horas e 24 minutos. Boa noite. Boa noite pra você, Edmar Pereira. Boa noite, Sérgio Maidai. Boa noite, Martins. Boa noite, Davi Ramos. Boa noite, Valquíria Santana. Boa noite, DJ Gonçalinho Rose. Fala, DJ Gonçalinho. Logo, logo eu tô te chamando aqui, hein, brother. Boa noite, Walter Santana. Obrigado aí, Valdir. Boa noite aí, Francisco Alves. Fala, José Gonçalves da Silva. Moreno Matias Vieira. Fala, João Carlos Pará. Forte abraço, bro. Já que a gente não ouve no baile, então quando tem oportunidade a gente tem que tocar, né? Concordo plenamente com você, viu? Festa só de passeio, nossa, inundado. Então, o pessoal já sabe, eu coleciono rock and roll, tenho muito samba rock nacional também, bastante coisa diferente. E melodia, balança até um pouco. Tudo bem pro senhor, pra dona Sandra, pros meninos, forte abraço. Obrigado mais uma vez aí, seu Herói. Boa noite, Pedro Roberto. DJ Celso, uma boa noite. Celso Mendes. Lembrando vocês que essa live tem o patrocínio da Quero Crepe. O telefone da Quero Crepe é 950-33-1777. Boa noite, Carlos Augusto. Lembrando também que tem o nosso amigo aqui, ó. Depósito 4000, Lar e Construção, do nosso amigo Aquino.
telefone do Arthur é 3982-4000. Fica na Avenida Itaberaba, 3844, Jardim Maracanã, Freguesia do Ó, São Paulo. O Marcos aqui também tá dando uma força aqui também, ó. A Digispel é gráfica, serviços gráficos, bobinas, etiquetas e lacres. Telefone é 2385-1646 e tem o 94-858-5077. Serviços gráficos, Marcos Serafim. Fala, compadre alemão, voltou, né? Forte abraço. Tá quietinho aí por quê, Luiz? De 1h30. Sindicato da Black Music trazendo hoje para vocês o DJ Celso da equipe Zimbábue. Arrachando os corações no meio, hein? Isso ainda é uma flechada. É uma forçada. Só mandar um recado pra alguém aí? Tem alguém especial aí?
Obrigado aí, Carlos Augusto, pela sintonia. Obrigado aí, Carlos César. É isso aí, Celso. Uma melodia impactante. É o que falta nas festas ultimamente, né? Mulherada se produz dos pés à cabeça. E não tem umas melodias pra dançar, é brincadeira, né? Fazer só a festa do machão, porque não tem jeito. Voltar aos anos 70, meu. Baile do machão, meu. Porque só Deus, cara. Quem pegou os bailes do machão? Eu quero ter pegado bastante, viu? Só roleta russa. Fala, Wilson Santos. Obrigado. Boa noite aí, Milton. Dá um abraço também aí por mim. Semana que vem, se der tudo certinho, DJ Rubola aqui, DJ Rubio na parada, ele já tá aguardando já há tempo, hein? Ele não pode se emocionar de novo, né? É, não pode se emocionar, vamos bem, bem calminho. Forte abraço, DJ Rubio, grande Rubola. Abraço aí, Adalto Demix. Já está 100%, né, brother? Oh,
to see you do green fine. And although it's been a long, long time, I still find that you're heavy on my mind. Aí pessoal, faz parte, não tem como, eles derrubam mesmo. Parece até uma perseguição, mas faz parte. Yeah.
21 horas e 45 minutos. You are lucky lady. You got not one, not two, but three kinds of love. And baby, that you can take to the bank. E aí, Celso? Essa daí é uma das românticas minha preferida. Arnie Love and the Lovelets. Tem também o Passion, Croates Affair, que eu toquei aqui. Eu gosto muito de lenta, eu também tenho um monte de lenta lá. E falando das equipes que eu passei, eu não falei de uma, eu deixei uma em especial para falar agora, para citar agora, que foi o baile mais cheio que eu fiz. Nostalgia. Porque na década de 90, 80, a gente fazia o baile que era baile moderno, vamos colocar assim, e não tinha muita opção. Então os bailes eram, tinha bastante público. Só que quando eu fiz esse baile, se eu não me engano, acho que foi nos anos 2000, 99, sei lá. Amigos do Gandaia, né? No Caçaspe, a gente conseguiu colocar 3 mil pessoas lá. Aquele negócio ficou de um jeito que você não conseguia nem se movimentar. Lotou. Foram 139 mesas vendidas antes de começar o baile. Aquele baile foi maravilhoso. Foi um dos maiores bailes, assim, mais cheio, público, que eu achei legal de ter tocado, ter participado. E hoje ainda eu faço alguma coisa, inclusive o Gandaia está negociando aí a volta do Amigos do Gandaia para a rádio. Não sei se ele vai voltar com o Night in Love também. Mas eu... E nesse dia no Caçaspe eu toquei uma música lá e eu tocava sempre no Amigos do Gandaia, que eu não costumo ouvir ela muito... Nas festas não. O pessoal toca com uma outra roupagem, só que essa daqui eu não ouvi ainda tocar. E eu vou deixar ela como minha, certo, saideira. Ok. Tá bom? E muito obrigado pelo convite. E estamos à disposição aí, se quiser um retorno pra nós aí, vamos fazer um negócio mais planejado. Aí eu prometo pra você que não vou ficar trabalhando até 5 para as 8. Faz parte. Aí eu já me planejo, na quinta-feira, quando é na segunda-feira eu já começo a fazer a concentração. Pra quinta-feira tá tudo certinho. Já faz a programação antecipada, né? Exatamente. Então, quer mandar já o seu boa noite aí pro pessoal? Não, então, eu quero agradecer a todos que estiveram na presença nossa aqui. E vamos que vamos, né? Quinta-feira que vem é o Robola, ele só não pode se emocionar novamente. Exatamente. Né? Um grande amigo nosso, um grande parceiro meu, Rúbio. Eu conheço também há muitos anos. Se bem que a gente das equipes, a gente se conhece, a maioria é tudo conhecido, né? A gente se encontrava muito lá no centro, né? Antes da pandemia, que agora também a gente não encontra mais ninguém, né? O importante, sabe o que que é, Celso? Que nós da antiga nos respeitamos. Tem uma diferença muito grande. Isso é verdade. Eu tenho visto aí, tem muita gente... não é fazendo uma discriminação. A gente que é mais antigo, a gente olha, fica quieto, a gente não quer comentar. A gente viveu a época boa. Só que tem muita gente nova que está aparecendo aí, meio que está esnobando o pessoal mais antigo. Aí você fala de um vinil, fala que usava tape deck. Eles falam de um jeito, que isso, é louco, não sei o quê.
Mas é o que tinha na época. Mas eles, né, não viveram essa época, então, que eles não têm história para contar. Eu tenho até pena deles, porque então, é real o que eu vou falar aqui, ó. Infelizmente, eles chegaram agora, eles pegaram só para apertando o botão. Tá fácil. Exatamente. Hoje em dia. Os caras nunca garimparam um disco, nunca foram num sebo de disco, como no Rio de Janeiro, ficar lá 2, 3 dias, sair lá tudo imundo para achar um disco bom. Como, nem sabe o que é isso. Como nós. Nós já fizemos a cama, agora eles só estão deitando. Só como, isso. Como nós estávamos em Goiânia também, lembra do exatamente, que o menino é. Que estava com a gente até passou mal, teve que sair. Passou mal, não aguentou. Não conseguiu mesmo. Ficar com a gente dentro do sebo, a gente olhando lá mais de 30 mil discos, 5 mil compactos. E o menino pulou, não aguentou. Pulou. E a gente lá. É, começa a vir aquele zácaro com máscara, luva, mas valeu a pena, porque a gente trouxe bastante disso. Por incrível também... que pareça, nós fizemos uma loucura e foi eu e o DJ Magrão, nós voltamos pra lá de ônibus. É, eu fiquei sabendo que vocês voltaram lá. Eu levei ele lá nas lojas, lá ele trouxe bastante coisa, mas foi 12 horas de busão de ida e 12 de volta. Não, uma maratona, agora. A gente tinha ido em 1h20. É, e agora, em 2019, nós fizemos isso. Então, mas o cara lá, super gente boa. Não, são gente boa pra caramba. Não, tanto é que eu tenho amizade com eles até hoje. E não é dizer graças que... a Deus, sou bem recebido lá. Você viu lá como é que é. E não é dizer porque o cara é palmeirense, não, mas o cara é muito gente boa mesmo. Tratou a gente muito bem, que não ia ser qualquer pessoa que... Porque ele chamou a gente para ir no estoque da loja, né? É, que é a gente estava na loja, ele falou, ó, tem um estoque, vocês querem olhar? Ele deixou a gente lá no prédio e falou, ó, vocês ficam à vontade na hora que vocês saírem. É, deixou a gente lá. Agora aqui em São Paulo acontece isso? Não, não acontece, de jeito nenhum. E o que a gente pegou de compacto, ele deu de presente para nós ainda, né? Só pagamos o LP. Só é pagamos os LPs e ainda num preço bem em conta. Bem acessível, então, não dá nem para conversar sobre então isso. A rapaziada da nova geração, essa safra nossa, nova, né? Não sabe o que é isso e sabe o que, é que eles não dão valor, Celso? Tá tudo aí hoje, a maioria tá na internet. E tem coisas que a gente vai tocar que não vai estar na internet. Essa é a real. E aí põe o Shazam lá, toca aí a música lá, Shazam, pum, aí já vai no YouTube, baixa a música o e pronto. O Batman, o Farofino, pode chamar a casa do caraca, não vai pra lugar nenhum. Ó, essa aqui mesmo aqui que eu tô falando que eu tocava lá muitos anos atrás no Amigos do Gandaia, eu só toquei no Amigos do Gandaia, passei por várias equipes depois que eu passei pelo Amigos do Gandaia e não toquei essa música. Essa aqui é uma versão, uma música muito conhecida, só que é um pouco diferente. E pode colocar o Shazam aí que não vai aparecer nada. É, vai sair o National Kid sem a máscara, né? Bora lá, bora lá, bora lá de música. Bom, 21 horas e 53 minutos. Oh yeah, I think I like it. É, a música não tá querendo ir mesmo não, hein? Celso. É uma versão um pouquinho diferente, é um homem cantando de Zilbi, que eu tocava ela na época e eu não vi ninguém tocar, mas eu gravei, eu tirei do meu compacto, tá até chiando, tá maior. Sim, sim. Check, check, check. Mas não ficou legal não. Numa próxima oportunidade eu vou gravar ela de novo ou não, eu vou trazer o compacto e as toca-disco da próxima vez. Beleza. Tem mais uma outra aí que você vai apresentar? Não estão apresentando muita coisa, não. Então é o seguinte, pessoal. O Sindicato da Black Music para por aqui. Agradece o DJ Celso Mendes. Todos que entraram na nossa live aí novamente, todas as quintas-feiras. E aguardamos vocês novamente quinta-feira que vem. O DJ... O Bola. Espero que dessa vez ele venha... prestigiar aí a manda seu boa noite aí também. Um abraço a todos. Boa noite a todos aí, pessoal. Fiquem com Deus. Obrigado à empresa Quero Crepe. Obrigado aos nossos amigos do Depósito 4000. Obrigado aos serviços gráficos Digispel.
Obrigado a todos vocês que estavam na sintonia dessa live. Muito obrigado, até quinta-feira que vem com o DJ Rubio, DJ Rubola. Meu forte abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até semana que vem. Valeu, mano. Tamo junto. Carlos Melo, é nóis, meu irmão. Um abraço aí pra você e a família. Fica com Deus. Fui, até semana que vem. São 22 horas, muito obrigado a todos vocês. Fiquem com Deus.